Mais alguma coisa? Essa luz é mágica. Como que você faz? Eu sou mentora, não professor. Te conheço. Estranho, será que foi porque ela se abriu com você e você chamou ela de louca? Viu a Bloom? Já faz um tempo. Que... Fecha os olhos! O que quer que a luz faça? Lembre da sua intenção. Você controla a luz. Ela não controla você. Muito bem feito. Você a ensinou a fazer um arco-íris? Magia nova, nada mal. Valeu. Eu já nem sei mais o que fazer. Podemos deixar pra lá e... Tenho uma opinião. Não! Acho que eu vou me arrepender disso, mas... Você tá bem? Eu soltei uma prisioneira e invadi o escritório da diretora. Desde pequena, sempre que me senti assustada ou insegura, eu recorri a uma pessoa para as respostas. Olha, até os melhores pais estão fazendo o que acham melhor pra gente. Em algum momento temos que assumir o comando. Aliás, essa roupa... A gente vai estar aqui quando sair.